JBC Live de Halloween no ar! Sim, estamos chegando inteiros ao vivo e a cores para todas as galáxias! E eu não estou sozinho, estão aqui comigo hoje meus grandes companheiros de jornada, Ed Carlos Rodrigues, vulgo gigante guerreiro da Ilion, e Tibi Martins, a nossa Sailor Brazuca. Boa tarde, gente! Boa tarde! Sejam bem-vindos a mais uma live. Obrigada aí, gente! Fala, e boa Marcelo. Tarde, Marcelo. Boa tarde, Ed, meus queridos companheiros. E aí, Tibi? Fala, Marcelo. De volta para mais um JBC Live. Isso aí, com muitas novidades, Ed Carlos Rodrigues e Tibi Martins. Teremos novidades, lançamentos... pré-vendas, novas capas, vai ter muita emoção, choradeira e arrepios. Olha as teias de aranha aqui em volta que o Xami colocou, hein? Caprichou, hein? Ed, você tá me ligando, cara? Não. Você é louco, mano. Aqui, Ed Carlos. Ah, agora apagou aqui. Que é susto. A Siri. Mas enquanto vocês estão aí se resolvendo, né? Se ligam, se não ligam um pro outro, eu vou dar aqueles recadinhos básicos aí da live, né, gente? Então, primeiro eu vou pedir para você dar um like aqui para ajudar a gente neste vídeo, né? Nessa live. E aproveita, compartilha aí, né? Com seus amigos. Vamos divulgar aí, porque deve ter muita gente querendo saber quais são as novidades e os anúncios que a gente vai colocar aqui no ar hoje. E se você está chegando aqui pela primeira vez, inscreva-se no canal, caso ainda não esteja inscrito. E, claro, a gente vai deixar as perguntinhas lá para o final. Ainda a gente tem anúncios. E que café macabro é esse que a gente tanto está falando nas redes sociais? Coloca aí nos comentários. Aí, e aí, Ed, o que é esse café macabro, cara? Vamos saber no decorrer da live. Sensacional! Então, vão mandando, né, Tibi, já perguntinhas agora, não deixa para o final. Exatamente. E antes de encerrar, a gente já vai parar também de selecionar as perguntas. Então, para não ficar de fora, manda já agora. Já aviso a nossa querida Alice que Reversal está na gráfica, chega em breve, então não precisa perguntar, tá? A capa tá linda, a gente já viu a capa como ficou, já tá impressa, maravilhosa. Agora, né, a sobrecapa, na verdade, agora só falta o mangá em si. Então, Reversal é um dos próximos lançamentos da JBC, chegando muito em breve. Né? O Ed deve estar lendo aí o chat, você já viu que deve ter perguntado. Eu não leio o chat aqui na hora, né? Não, em algum momento vai perguntar, né? Então, uma pergunta a menos. Ó, oh, tô perguntando se é ao vivo. É ao vivo, tá, nossa, gente? Não, tanto que é ao vivo que eu já comi uma parte aqui do roteiro. Então, assim, a time perguntava, que macabro é esse? E aí eu já tenho que entrar com essa fala. Teremos uma participação especial hoje do selo Start, e que vocês vão saber logo, logo, porque o selo está crescendo e vem novidade. Novidade das boas, novidade das boas. E agora, vinhetinha para a gente ir para o primeiro bloco. Cara, eu tenho certeza que essa música da Ayumi, ela tinha que estar tocando em rádio. Ela é muito, muito boa. Não é? Ela é muito, muito boa, gente. É incrível. Ela tá disponível no Spotify, Ed? Tá, tá. Yumi tá no Spotify, bonitinha lá. Não sei se vocês sabem, essas músicas que a gente toca aqui, que a gente toca aqui, são da banda Danger Sun, né? Que é, né, liderada pelo Ricardo Cruz, com a participação do Rodrigo Rossi. Rodrigo Rossi. E da Larissa Tassi. Tem sempre uma famosa ajudando um cavaleiro a vencer. E aí a gente teve um conjunto de três músicas baseado no universo do Akira. Teve uma música baseada em Your Name. E o pessoal também desenvolveu uma música que virou tema da editora, que é a Yumi. Meu, ela é muito legal. Ela é muito, muito, muito legal. De verdade. Não é porque eles são nossos amigos, é porque a música realmente é muito legal. E por falar em coisas muito legais, é de Carlos... Tá chovendo pré-vendas JBC na Amazon. Então, meu querido, como sempre, por favor, faça as vezes e conte-nos o que está chegando. Vamos lá.
A gente tem pré-venda de Bem da Hora 2, chegando aí o segundo volume da coletânea das histórias one-shots do Raoni Marx. Cavaleiros do Zodíaco The Lost Canvas 1, The Lost Canvas Gaiden, tá, gente? Gaiden, né? Com essa capa, o novo formato de capa shiny, né? Agora dourada. 1 e 2 também está chegando aí, né? Tem pré-venda na Amazon. A gente está lançando um livro sobre a história do Lamen e, né, e a sua invertência tanto no Japão e aqui no Brasil. É um livro espetacular que vocês não podem perder. Se você curte Lamen, vale a pena ter esse livro em casa, porque é um belo de um guia. E também para quem gosta de histórias do Japão, né? Vale a pena. Aí a gente tem também um 4 títulos, uma sequência, né? Fairy Tail 3, 4, 5 e 6. Até perguntei hoje para ele por que juntou tudo, falou, faltou papel e a gente teve que juntar uma sequência só. Então vem 4 números aí do Fairy Tail. Tem a pré-venda da tão esperada e aguardada Neo Genesis Evangelion Collector Edition. O número 1 está chegando aí na Amazon para você poder adquirir em primeira mão. Inuyasha Wideband 5, Shaman King 4 e Soul Eater Perfect Edition 3. E também temos duas capas que foram aprovadas que logo mais entram em pré-venda, né, Marcelo? Opa! Vamos começar com ela! Do mesmo autor de Shaman King, Hiroyuki Takei. Oh. King, saiu uma coisa esquisita aqui. É a máscara que tá apertando minhas bochechas aqui. Mas temos Nekara Volume 3. Olha só, penúltimo volume já dessa série. Incrível, o gato Ronin, né? Gato samurai. Um traço desenho incrível, né? Super estilizado do Takei. Aquela dinâmica de história muito, muito, muito legal. Nekogahara, capa do volume 3 aprovadíssima. E agora, aproveitando o tema de Halloween, é de Carlos e Tibi Martins. Uma capa especial. Aprovada hoje de manhã. Chegou agora, novidade absoluta, Junji Ito, Diário dos Gatos, Ion Emu, capa nacional aprovada, título nacional aprovadíssimo, né? O título original é Junji Ito's Cat's Diary, Ion Emu, né? Em inglês mesmo, não tem grande diferença, a gente só deixou em português. Mas é de Carlos, um sonho muito antigo meu se realizou finalmente. Desde que era tudo mato aqui, eu sonhava com uma capa que brilhasse no escuro. E o que acontece com essa capa, Ed Carlos? Oh! Olha só! Ela brilha no escuro! Essa é uma imagem ilustrativa, é bem próximo disso, tá, gente? Mas é uma capa que brilha no escuro, os olhinhos, a orelhinha do gato, o narizinho, dos dois gatos, né? Os detalhes do rabinho do gato também. Lembrando que Diário dos Gatos não é uma história de terror. Sabemos que Junji Ito é o rei do terror, é o cara do terror, não, do horror. São coisas diferentes, próximas, mas diferentes. Ele é o rei do horror, não é o Jack Skeleto, mas é um mangaka conhecido como o rei do horror. E o Diário dos Gatos, ao contrário disso, apesar de ter toda a estética, o traço do Junji Ito, ele está mais para comédia, né? Porque ele conta o cotidiano, o dia a dia dele mesmo, Junji Ito, com a então noiva dele e os dois gatos que eles adotam. E o mais curioso é que um dos gatos, realmente, vocês podem olhar, observar ali nas costas, né? Do gatinho branco ali, ele realmente parece ter uma caveira nas costas. Parece que é um fantasma, uma carinha de caveira, né? Que inclusive essa carinha brilha também ali no escuro, é que tá numa perspectiva diferente, né? Não tá de frente, mas ela também brilha. E aí que tá o legal, né? Porque ele começa a ver coisas, ele acha, né? O Junji Ito acha que o gato é assombrado, que é algum bicho de outro mundo. E, então, ele encana, né, Ed? Diga. É, Marcelo, assim, o título pode não ser de terror, mas que essa edição vai te dar uns sustos à noite, vai.
É o traço dele. E a brincadeira, as visões que ele tem são de terror, né? Aquela coisa, opa! Aí ele não, opa, ufa, que susto! Eu tô vendo Mas eu coisa. digo, Mas, cara. para brilhar no escuro, né? Porque você tá Opa, ligado, noite. né? À noite ali na prateleira. Eu tenho um do Jack que, meu, à noite, às vezes, ele fica o dia inteiro a luz nele lá, e aí à noite desliga, vai andar no meio da casa, tá aquela cabeça de caveira, né, brilhando, gritando ali. Se você não tiver preparado, você vai tomar susto. Por isso que eu tenho um Ultraman Cosmos e um Ultraman Tarô que brilham no escuro aqui na minha prateleira. Para te Para não proteger. levar sustos, para não levar sustos. Me sentir protegido, Ed Carlos. Mas Sim, muito bom. enfim, é uma comédia macabra, né? Um pouquinho diferente, mas é assinada, tem todo o visual do Junji Ito. Vocês vão gostar, é muito divertido, é um one shot também. Agora, quem mais me dá medo, cara, de boa nesse mangá, é a noiva dele. Inclusive na capa. É que ela tá escondidinha lá no fundo aí Lá na no capa. fundo. Mas o jeito que ele desenha a noiva é muito legal. Agora eu vou te falar uma coisa. A gente fez uma. A Karine fez uma foto dos gatos lá dela, lá. Que, cara, caberia muito com a capa desse mangá. Em algum JBC Beats a gente mostra. Ah, eu achei que tava Porque. aí até, fiquei curioso, pô. Não tá aí, né, Tchami? Tá? Fácil? Tchami? Enquanto o Yuchami procura, ó, tem gente perguntando se já tem previsão de quando vai lançar. Então, vai entrar pré-venda. Agora! Agora que entra! Não. Se eu não me engano, se não entrar hoje, terça-feira, já vai ter pré-venda. O menino Na Lucas Amazon. tá tentando subir na Amazon, né? Tem todo um processo para você subir, não é assim, você abre lá e já coloca, né? Tem todo um processo dentro do sistema da Amazon, mas a ideia é que. É, 24 a 48 horas é o processo. Pode ser que ainda hoje realmente já esteja disponível a pré-venda. Fiquem de olho, fiquem lá dando F5, Ed Carlos, para atualizando. Para ver se entra, mas logo, logo já entra. Junji Ito, Diário dos Gatos, Yon Emu. A nossa brilha. A gente já tinha capa Shine, agora a gente tem capa que brilha no escuro, Ed Carlos. Sensacional. O Eu ia Nekogahara também falar já. assim, ó, pro pessoal ficar de olho na pré-venda, entendeu? Fica acompanhando as redes sociais, porque assim que sair a pré-venda vai ser anunciado lá também. Exatamente. Muito bem lembrado, Tibi. E por falar em capa Shine, o Ed Carlos falou aí da capa dourada do Lost Canvas Gaiden. Agora, ela não é exatamente igual, a gente já mostrou, ela não é exatamente igual à capa do Lost Canvas, que é aquela toda prata laminada. É só nas armaduras dos cavaleiros, tá? Então vai ter um dourado, ficou uma coisa mais linda, a gente já mostrou aqui. Se der, se vocês quiserem, eu tento pegar aqui a prova. Que é só como eu disse, é uma prova só, é um teste, mas ficou sensacional e logo, logo chegando, tá na gráfica, logo, logo já chega pra gente. Tô louco pra ver como que ficou o mangá pronto. Vai ficar sensacional. Sem falar do Evangelho, meu, o Lamen, o livro do Lamen, Marcelo Naranjo fez a liberação, fez a leitura, a crítica ali, afinal, né? Ele só mandava mensagem, gente. Tá me dando muita fome, tá me dando muita vontade de comer lamen. Eu vou precisar sair e comer Não. lamen, porque é muito legal. Visualmente, ele é muito bonito. Além do conteúdo muito rico, visualmente ele é muito bonito, né, Ed? Sim, ontem eu estava na palestra de lançamento do livro e tal. O bate-papo ali, cara, sobre o livro, você já sai ali e fala: cadê o. Vamos no lamear o mais próximo possível, né? A casa de lamen mais próxima, porque realmente o assunto te atiça a querer, sei lá. Se você está lendo isso à tarde, à noite, vou tomar um lamen. Vou lá comer um lamen. Aliás, que foto foi aquela que você postou naquela panela gigante de lâmina, Ed Carlos? É, a exposição de baús, né, onde se coloca o lamen, está rolando lá no Japan House. Então, quem Pô, que legal! quiser pode ir até lá e fazer a mesma foto que eu fiz lá. Muito bem, achava que era pro lançamento lá pro evento, mas pô, muito Sim. legal saber. Não, o livro está sendo. Ele faz parte da semana da culinária japonesa que está rolando até o 1º de novembro, né? Então vai ter uma série de atividades na Japan House, no Bunkyo, né? Então fiquem antenados lá na Japan House, porque tem muita coisa para curtir lá.
referente à culinária japonesa. E daqui a pouco novidades que vão dar água na boca também. Vocês aguardem, aguardem, não saiam daí. Vocês vão ver que loucura que vai ser. E só finalizando agora sobre Diário dos Gatos e Onimu, né? Nosso Junji Ito, né? O Junji Ito da JBC. Duas coisas. Primeiro, essa capa brasileira, a gente se baseou na capa que a Kodansha lançou nos Estados Unidos da América, tá? É a versão mais próxima da capa americana. É uma ilustração que era exclusiva lá para os Estados Unidos, agora é só nos Estados Unidos e aqui no Brasil. Porém, a capa original, que se vocês forem procurar aí, dar um Google, né, vocês vão ver que é uma capa amarela e preta com detalhezinhos em branco. A gente usou ela como capas internas, tá bom, gente? Mas a gente pediu autorização lá para a Kodansha autorizou, todo mundo falou, nossa, a gente também adora essa capa, eles amaram o projeto da JBC, então foi muito legal, a gente está muito contente com essa capa de Junji Ito, Diário dos Gatos, Yonimu. Detalhes sobre, em segundo, detalhes sobre a edição da JBC, Tibi, além da capa que brilha no escuro, tem mais o quê? Vamos lá, tem páginas coloridas, não podemos esquecer. E o formato dele é 15x21. Então, vai ficar lindão. Teremos orelhas na capa, né? Não é sobrecapa, né? É a capa cartonada com orelhas e ela brilha no escuro, brilha no escuro. Eu disse que ela brilha no escuro. Estou muito feliz com essa capa que brilha no escuro. É uma felicidade. Cara, quando eu era criança, teve um álbum da Disney que eram as letras do alfabeto. E aí cada personagem da Disney, tipo o Mickey, era a letra M e o Mickey ali do lado. Só que a letra brilhava no escuro. Isso nunca saiu da minha cabeça. Todas as figurinhas, cada letra, o contorno da letra. Tem no Mercado Livre, ou aí no Google, vocês dão uma procurada, se vocês ficarem curiosos. Obviamente não vai dar para ver as letras brilhando, mas para ter uma ideia do que eu tô falando. Cara, e desde aquela época, desde criança eu queria fazer alguma coisa que brilhasse no escuro. E finalmente, menino Lucas, nossa querida Eliana Aragão, conseguiram negociar, porque não é barato fazer isso, né? Então, conseguimos chegar num acordo lá com a gráfica e conseguimos finalmente viabilizar uma capa que brilha no escuro. E agora sonho está ligando... tem mais um detalhe aí, hein, Tibi? Isso, a falar, além do sonho do Marcelo realizado, a gente tem o preço, ele vai sair por R$37,90. E eu queria lembrar que todos os links estão na descrição aqui do vídeo, entendeu? Fica também de olho nas redes sociais, que assim que a pré-venda de Junji Ito sair, vai ser anunciado. Mas todos os links de tudo que a gente falou aqui, né, que já está em pré-venda, né, e em produção, já está aqui, ó, na descrição do vídeo. Então, pressão, hein? Pressão. Então, com isso, bora para o próximo bloco? Ainda... Ah, entrou, hein? Parece que entrou a pré-venda, gente. Dá uma conferida aqui, estou olhando aqui. A gente vai para a vinheta, por favor, produção, bora. Produção, dá uma confirmada para a gente, aí a hora que a gente voltar, a gente vai confirmando, porque estamos inteiros e ao vivo agora, às 17h59 do horário de Brasília, e vamos para o segundo bloco, vinhetinha, Tchami! Yumi! Ed Carlos! Tem lançamento chegando e lançamento pelo selo Start. O que você vai trazer de novidades para a gente? Eu já estou ficando com água na boca, Ed Carlos. Estou ficando aqui sedento, querendo energia. Então, Ed, por favor, decorra sobre a nossa novidade do selo Start. A gente vai trazer o café do Café Macabro, né? A gente falou... Ainda tem o Macabro que vai acontecer, mas começa pelo café. A gente vai trazer o café. E a gente tem um convidado para falar sobre isso. Mas antes de falar, por que a gente tá falando café? Porque o título chama Coffee, né? E fala, é uma história que vai falar sobre café. Vai discorrer bastante sobre a produção do café, como fazer café. Mas eu não vou tirar... né, tudo sobre o título, porque o autor dele está aqui e vai falar sobre isso. E eu quero chamar o Guilherme Metti,
que é o nosso mais novo artista na constelação Start da JBC. Nosso sétimo título aí do Start chegando, e é o autor do Coffee, o título Parabéns. Que a gente está trazendo para a JBC. E se tudo dando certo, a gente está correndo para isso, estará lá na CCXP. É isso, sim. Matt? É isso. E aí, galera? Obrigado por me receber aí. Salve, seja muito bem-vindo, cara. Bem-vindo. Obrigado. Agora, por que, Matt? Você é fã do Starbase? Matt Cinto? É um apelido que eu comecei a usar na época que eu comecei a frequentar os eventos de anime e fazer uns fanzines, né, de quadrinhos e tal, fazer minhas histórias. Eu achei que Guilherme era um nome muito comum para identificar como artista. E tem um filme tem um filme de Kung Fu, filme policial de Kung Fu, assim, que tinha um dos personagens que se chamava Matt. E aí eu achei legal o nome na época e adotei. Eu tô usando esse nome desde, sei lá, 2002, mais ou menos. E aí então ficou, é, né? É o apelido que eu escolhi. Te entendo. Não. Bom, Tchamei, acho que é melhor. Mostra aí o Coffee pra gente e vamos entrar no título. Vamos falar do título. O time tá ousado nessas apresentações, né? Poético, ele entra numa vibe diferente a cada uma delas, né? Cara, eu conheci o Matt através do Raoni, e ele falou um pouco desse trabalho dele que tinha sido lançado no Arts Alley e esgotou, e que ele tava pensando em trazer ele de volta, né? E é um one shot, e a gente acabou chegando numa conversa interessante e... Era um título que tinha tudo para agregar aqui no Start. Mas aí, Matt, fala o que se fala, o que a gente vai ver em Coffee. Bom, Coffee é uma HQ que tem tudo a ver com o universo do café, né? Com o preparo do café, com a relação que as pessoas têm com essa bebida, né? Com o café. Mas especialmente é uma história sobre a relação das pessoas que é construída, né, não só com o café, né, com a bebida café, mas ao redor, né, do café, no ambiente da cafeteria e as amizades que são formadas por causa disso. Ou também não as amizades necessariamente, mas as relações, né, de forma geral. Porque o próprio protagonista da história, o Ink, ele é um cara que não gosta de café, né, não bebe café, e ele começa a frequentar essa cafeteria por outros motivos que não o café. E aí a história vai se desenrolando nessa relação dele com os outros personagens. Não, muito bacana. É muito engraçado quando o Ink fala para a barista da cafeteria que ele não gosta de café, né? A situação é muito... Vai, Marcel. Cara, eu tô apaixonado por... Posso chamar de mangá? Porque lá vocês tratam como gibi e tal, pode. Mas é um mangá também, pode, né? Pode. Tem bastante influência de mangá. Tem muita influência. E o traço e a dinâmica da sua narrativa é muito legal, a maneira como você vai introduzindo a ideia assim, de um cara que, meu, o que tem a ver o café? E a maneira, tudo que gira em torno, né, da experiência... de fazer um café, tomar um café, compartilhar um café, é muito legal, né? E isso são experiências suas mesmo, né? Sim. Cara, é muito interessante, assim, porque eu também cresci, tipo, sem tomar café, assim. Meus pais nunca faziam café em casa. O primeiro, eu até comento isso num dos textos lá na HQ, tipo, o primeiro café que eu preparei eu já tinha quase 18 anos, assim. Quando eu era estagiário no estúdio de ilustração já. E nunca tinha muito hábito, assim, de tomar café. Comecei a tomar café socialmente, assim, tipo, depois do almoço, com o pessoal, às vezes, do trabalho, tomar café em algum lugar, ou na agência, enfim, no estúdio tinha café lá. Mas, de uns anos pra cá, comecei a gostar mesmo, assim, me interessar mais pelo universo do café,
pelos tipos diferentes, né, de grãos e preparos, enfim, toda essa parte. E isso acabou também essa experiência, né, de frequentar a cafeteria, não primeiramente por gostar de café, e depois acabar se tornando essa relação que você vai construindo amizades, você vai descobrindo cafés novos, chegando a um ponto assim, tipo, quando eu viajo, por exemplo, vou para outros lugares, outras cidades, ou enfim, oportunidades que eu tive para viajar para fora, por exemplo, eu peço indicação de cafeterias, aí a minha esposa, a gente prepara uma lista de cafeterias para a gente visitar, vai ocupando um espaço assim na sua vida de um jeito interessante, assim, e no meu caso foi mais ou menos isso. Eu fui fazendo também alguns cursos, assim, né, de barista e tal, e eu atendo como barista voluntário numa cafeteria. Defina também. Barista! Cara, o barista é a pessoa que prepara, né, o café, é a pessoa que, enfim, consegue, que domina as técnicas ali para preparo de café, seja na máquina de expresso, seja os métodos tradicionais, né, coados ou de infusão, ou, enfim, o que for. Eu ouvi dizer que o termo barista vem porque a pressão da máquina de expresso é medida em bar, né? Então, o barista é a pessoa que controla o bar na máquina, é o cara que sabe regular a pressão da máquina. Mas eu não sei se é exatamente isso. Eu acho interessante essa explicação. Sensacional, não fazia ideia, nunca. Como eu sou da galera do mate gelado, eu não fazia ideia que tinha um nome para quem faz o especialista. Tem um nome, ali. Tem um nome. Cara, Marcelo, você acha que não? O barista é para todo mundo que tá que atende no balcão, até mesmo para quem faz drinks também, né? É o barista, né? Daí eu já não sei. Geralmente eu tô mais familiarizado com o mundo do café, assim. Mas seria a pessoa que prepara e serve os cafés. Mas dentro do mundo, do universo, né, da cena do café, assim, você tem outros profissionais que trabalham em outras etapas do processo, né? Tipo, você vai ter coffee hunters, que são as pessoas que buscam os cafés, né, os cafés mais interessantes, visitam as fazendas, visitam os produtores, provam os cafés, descobrem quais são os melhores cafés para trazer para as torrefações e cafeterias. Você vai ter os kill graders, que são as pessoas que são os mestres de prova, né, de café, que fazem avaliação de café. Você vai ter os mestres de torra, que são as pessoas especialistas em torrar o café e extrair do café as melhores características, enfim. Você vai ter vários profissionais diferentes, trabalhando em diferentes etapas do café. Então, o barista é a pessoa que trabalha no preparo do café. Isso. E tudo isso está de alguma forma aí no coffee, né? Sim, eu comento um pouco sobre, né, esses processos e enfim, essas etapas na jornada do café, né? Mas é mais focado na parte do barista mesmo, né? Justamente pela história se passar na cafeteria, que é onde é preparado e servido as bebidas. Eles comentam algumas coisas sobre a torra ou sobre outras partes do processo, assim. Mas é bem interessante. Para quem tiver curiosidade de entrar nesse mundo aí, é um caminho sem volta. Muito legal. Agora, duas perguntas rápidas, curiosidades minhas, na verdade. Okay. Né, praticamente, mas acho que todo mundo vai se interessar. Primeira pergunta: você já visitou lá em Santos, lá aquela cafeteria no Porto, que era onde tinha o comércio de café, saiu o café exportado e tal, que deixaram meio com a cara lá da época de Dom Pedro, sei lá de que época era. É no centro histórico de Santos, centro histórico, né? De Santos. E aí eles mantêm bastante a estrutura arquitetura histórica. Dá pra ir de bondinho até lá, né? Dá pra ir de bondinho até lá. Você já foi? Cara, eu já ouvi falar dessa cafeteria. Vamos cancelar agora esse lançamento. Pronto, acabou. Não é possível. Eu nunca fui pra Santos, então eu não conheço ela. Mas... Você de onde é? Eu tenho um amigo, o Kaká, ele é de Santos, e se não me engano, quando ele foi pra lá há um tempo atrás, ele trouxe um café para mim desse lugar, dessa cafeteria. Não, é obrigatório. Lá é uma tem das café... mais antigas que tem, né? Tipo, é muito legal lá, o ambiente. De mercado de café, assim, né? Tipo, onde sim, isso. Tem as sacas, tudo. É muito legal ir lá. E é legal que dá para ir de bondinho. Dá para fazer um passeio. Você vai de bondinho e desce lá. É da hora. Pô, legal. Detalhe quando eu fui, eu tava apresentando um evento ali no Centro Histórico, daí eu fui a pé, mas de bondinho, eu não lembrava que tava pra ir. Você consegue, tem uma... Eu não vou lembrar, gente, que já faz um tempo. Tem que ver até se tá funcionando, né? Que a gente teve uma pandemia aí no meio, talvez a gente tenha esquecido esse detalhe, né? Mas tinha um bondinho antigo, que aí você pega, ele dá uma volta lá no Centro Histórico e passa lá.
aí você sabe onde é, tal. É meio que uma esquinona, né? Um pé direito gigante. É bem legal. Vale pelo passeio, mesmo que você não curta café, mas você vai acabar querendo experimentar alguma coisa que é tudo de café lá. É, mas né, tem outras coisas, café, né? Tem café gelado, tem cappuccino, tem outras coisas. É tudo coisas, café. Sim, várias bebidas. Grandes variações de café. Você ia perguntar algo, Ed, antes de eu fazer a grande pergunta aqui, que vai quebrar não, a paradigma? Só acrescentando que o Matt é de Curitiba. Ele por isso. A esposa dele, a Gabê, são de Curitiba, né? Inclusive, cadê a Gabê? Ela devia passar, dar o ar da graça aí pro pessoal. Cara, ela tá assistindo a live aqui na sala. É, eu sei que ela tá aqui, ó. Ela tá comentando. É, ela tá on fire no chat aqui. É, on fire é muito bom. Ali o Raoni, né? É. Causando, quando vocês vierem aqui pra São Paulo, Santos é 40 minutos daqui, cara. Vale a pena. Você, como grande fã de café, vai pois curtir muito. Preciso mesmo visitar. E quando for pra Santos, com certeza eu vou nessa cafeteria aí. E agora a pergunta que não quer calar. O café mais famoso, mais caro, o café de cocô de macaco, você já experimentou? Café de cocô de macaco eu nunca experimentei. Jeff Ono experimentou. Lembra, Ed, que ele contou pra gente? Não é o de gato? Não, é o de macaco, que tem que ir lá pegar o cocô, ele come a semente. Macaco? É, e tem de um outro bicho lá também, é caríssimo. Tem o do Luwak, né, que é um, eu acho que é um marsupial, não tenho certeza agora. Também. É um bichinho que parece um, ele parece um macaquinho mesmo, assim, um esquilo. Talvez seja marsupial, mas não é o timão? Não, mas aí é na Austrália. na África, marsupial, onde que é mesmo? Então, é o timão do Rei Leão? Eu não lembro qual lugar, mas o nome do bichinho é Luwak, se não me engano. É Luak. Você já experimentou algum desses? Aqui no Brasil, a gente tem alguns lugares que tem café que é feito com cocô de um pássaro. É, que é o jacu. E aí, esse já provei aqui no Brasil. Esse café. E aí? Cara, ele não é o café do tipo de café que eu mais gosto, assim. Eu gosto de cafés mais ácidos. Pra mim, ele não compensou o custo-benefício, não. Ele porque é o café caro, mais caro, né? Mesmo, eles são caros. Por causa do processo dele, né? De, tipo... A ideia, para quem não sabe, é que o pássaro vai naturalmente... Esses cafés especiais que a gente está falando, né, eles são colhidos não por máquinas, né, são pessoas que escolhem os grãos mais maduros, os grãos que estão melhores ali. Então a ideia por trás desses cafés que os animais colhem e comem e depois, né, digerem e evacuam, é esse café é porque os animais já vão escolher os frutos mais maduros. E o fruto, né, do café é uma cereja, então... Quando o animal faz o cocô, o caroço, a semente fica ali no cocô e eles pegam daí esse grão que tá ali, que já foi, enfim, escolhido ali das frutas mais maduras, mais doces, enfim, para fazer, para processar e daí fazer o café, né? Ser torrado e tudo mais, tipo, todo esse... Ah, esse passa ainda por um processo de torra, tudo? Sim, sim. Se não... A única diferença é que, assim, geralmente os caras colhem o café do cafeiro, né, do pé lá, e ele vai passar por um processo, às vezes, ou de fermentação, ou, enfim, onde todas as características da fruta vão passar pro grão, né, pro caroço ali, pra semente, e daí ele vai ser despolpado e depois essa semente vai ser, né, secada e torrada para depois moer e daí fazer a bebida. É, a única diferença é que ao invés desse processo de separar, né, o fruto ali da cereja da semente, ele vai ser feito pelo próprio animal, né? E aí esses grãos vão ser depois processados, lavados, etc. Igual acontece com todos os outros cafés. Tipo. Já fica aí a ideia para um volume 2. Fica aí já a ideia para o volume 2. Só cafés, grãos especiais provados pelo Matt. All around the world, né? Ah, eu vou te dizer que a maioria desses cafés tem lá em Santos, viu? Tem lá, pelo menos tinha, que quando legal. Eu fui, tinha lá. E eles são caros pra caramba. Tem, caros pra caramba. Bem caros, com certeza é bem caro. Né? Enfim, Matt, vamos lá. E da onde veio a ideia de criar a história de coffee, né? E fala um pouco das suas influências. Tá. Cara, bom, acho que primeiro acho que falar das influências é interessante porque acaba levando até onde acabou chegando, né, a história. Eu gosto de mangá e de quadrinhos, assim, desde criança, desde adolescente. E recentemente
eu comecei a me interessar mais em escrever, né, histórias que estão no universo distópico, assim. Então, tem algumas referências e algumas influências, assim, tanto para o meu estilo de desenho, quanto para o, enfim, para estilo da história, né, as temáticas que eu gosto de abordar e tal, que tão meio, como é que eu posso dizer? Eu gosto muito de Akira, gosto muito dos mangás do Taiyo Matsumoto, gosto muito de Tekken King Crit. A sua estante te denuncia, né? É, não, me denuncia total. E, na verdade, assim, um dos meus mangás preferidos de todos os tempos, assim, se não for o preferido de todos os tempos, é o Blade, o Mugen no Junin, do Hiroaki Samura. Oh. Não é distopia, não é nada, mas ele tem um clipe que eu gosto muito, assim, que é essa coisa meio... Tem umas reflexões meio profundas, umas críticas, assim, e ao mesmo tempo ele tem cenas de ação muito intensas, muito interessantes. Então eu gosto bastante da narrativa do Hiroaki Samura, dos diálogos que ele escreve, assim, essa coisa bem ordinária dos personagens, assim, de falar de um jeito bem comum, bem coloquial, assim, eu acho isso muito legal. Então eu tento ter essa naturalidade também nas minhas histórias. São com certeza, quadrinistas que têm muita influência, assim, pra mim. O Naoki Urasawa também é um autor que eu gosto muito de mangá. Eu acho que eu gosto muito da maneira que ele constrói os personagens, ele, né, traz profundidade, assim, enfim, variedade para os personagens dele, eu gosto muito disso. Então, são alguns autores que me influenciam bastante. Quando eu fiquei um tempo sem publicar, sem fazer nada de quadrinhos, assim, mas em 2015, quando eu voltei, eu comecei já a fazer mais nessa vibe de universos distópicos, assim, e fazer algumas histórias meio nesse futuro próximo, colocando alguns temas meio de escassez ou de tecnologia, de coisas, enfim, que não tinham caminhado tão certo, assim, tão apontando tão pro bem quanto algumas pessoas tinham imaginado no começo. E aí, a minha ideia pra Coffee era fazer uma história sobre gangues, assim, num ambiente meio distópico também, uma coisa meio Tekken King Crit, ou tem o Blue Spring também, que é um outro mangá de gangues do Taiyo Matsumoto, Akira, enfim... Ter essa coisa meio de território de gangues e coisas desse tipo. E a ideia era que um dos personagens e um lugar que aconteceria muitas coisas na história seria uma cafeteria. E eu fui aos poucos trabalhando alguns personagens ali que seriam frequentadores ou né, funcionários ali da cafeteria. E eu comecei a me interessar mais por esses personagens. E aos poucos eu fui vendo que dava para fazer uma história inteira, um arco de personagem, né, que ficasse interessante a partir dessa perspectiva da cafeteria e usando o ambiente da cafeteria e os temas, né, que tivessem relacionados ao café e aos métodos ali do café com uma jornada de personagem. Então a ideia do Coffee tem 5 capítulos, cada capítulo corresponde a uma das etapas, né, no arco do protagonista, que é o Ink. E cada capítulo tem como tema um método de preparo de café. Então a gente tem 5 cafeteiras diferentes, né? 5 métodos diferentes. E no decorrer da história ele vai conhecendo enfim, vão sendo apresentados para eles esses métodos e cada um desses métodos tem uma referência, né? Tem uma relação com algo que está acontecendo ali na história. Tem um paralelo, um aprendizado que ele tem com isso. E aí foi aí que veio a ideia para usar o tema do café na história, assim, porque... frequentando as cafeterias e aprendendo sobre os métodos, né, na minha vida pessoal, na minha jornada pessoal com o café, eu sempre fui muito observador, assim, então sempre achei muito interessante perceber as reações das pessoas ao se deparar, né, com um café novo ou com um método novo e como isso cativava ou, enfim, causava algum tipo de estranhamento na pessoa. E daí, na hora de fazer a história, pensando nos momentos-chave, né, da HQ, não sei quem acompanha já o trabalho do Raoni, deve conhecer o famoso método que ele ensina sobre usar cartões, né, onde você vai escrevendo momentos-chave da história, diálogos, né, e cenas principais, e depois você vai organizando isso na história. Usando esse método, eu acabei percebendo que tinham vários pontos principais da história que, de alguma forma, podia ter uma metáfora com um dos métodos de preparo de café. E aí eu falei, cara, acho que dá pra amarrar essa história inteira em cima do tema do café, e aí acabou ficando o tema de Coffee por conta disso, assim. Sensacional, cara. E tá muito legal. Vendo aí você desenhando a fluência, né? A dinâmica, o movimento que você dá no seu desenho, no seu traço, é
sensacional, é incrível. Obrigado, cara. Parabéns mesmo. Valeu. Olha, muito bonito. O COF tem tudo para ser mais um grande sucesso do selo Start, hein, Ed? Com certeza. Você ficou tá mutado, mudo, Ed. Sim. Tem tudo para ser um sucesso. E o Matt tem outras obras bem interessantes e vai estar lá na CCXP, né, Matt? Vou estar lá, cara. Vou estar levando alguns outros quadrinhos que eu já tenho, né, anteriores. A gente vai estar com esse lançamento super especial, essa edição nova. A gente lançou o KOF em 2019. Então, a ideia agora de ter essa nova edição, né, ela não é a mesma, não é a mesma edição, né, que a gente não só reimprimiu a KOF, né, a gente tem alguns outros conteúdos e tal, tem outras coisas novas nessa edição, nessa publicação dela, né, que estão bem interessantes, e se der certo vão ter, talvez tenha ainda mais uns outros materiais aí meus para esse ano ainda. Muito legal. Então, você estará aqui na CCXP, comecinho, quais são os dias mesmo, Ed? É a primeira semana de dezembro? 1, 2, 3 e 4, né, só que temos dia 30 o Spoiler Night, então algumas pessoas vão estar lá. São 5 dias de CCXP aí pela frente. Boa. Muito bom. E, gente, Tibi, dá para fazer perguntinha pro autor? É, isso que eu ia falar agora, né? O pessoal aí do chat que quiser mandar mensagem, a gente tá aqui de olho. O pessoal tá elogiando bastante, falando que tá com vontade de tomar café, entendeu? Ó, o Jonatas disse aqui que o método dele de fazer essa bebida em casa é torcer para dar certo, né? Eu faço café com tudo que... E vai dar certo. Eu também, às vezes eu nem penso na medida, né? Eu vou no olho ali e se vai ficar bom, a gente vai saber só depois. Eu tenho, em casa eu faço só o liquador, né? Então eu tenho o pequenininho, que é pra fazer uma xícara, e tenho o grandão, que quando a Carla tá lá, a gente faz café pra todo mundo. Então a gente tem dois formatos lá. Mas é curioso saber que tem outras formas, né, de fazer o café que não seja só o coador ou o expresso, né? Nossa. É toda uma experiência, né, que envolve, né? Eu adoro aquele café prensado, né, que é uma máquina, e aí eles põem o café e vão prensando assim para filtrar. É muito legal. Ô Matt, café combina com lamen? Cara... Dá pra harmonizar? Eu não sei se harmoniza tão bem assim, mas tem uma cafeteria aqui, um restaurante, na verdade, né, um izakaya que tem aqui em Curitiba, chama Oide, e lá eles servem comida japonesa, servem café também, e vários drinks e tal. Inclusive, uma das muitas das ideias para a história eu escrevi, né, e fui anotando, criando os personagens nesses ambientes também, né? Então, o Supernova, que é uma cafeteria muito especial para mim, que tem aqui em Curitiba, eles foram super parceiros assim no lançamento também, lá em 2019. A gente fez um evento de lançamento aqui em Curitiba, nessa cafeteria. E depois eu fiz também um outro evento de lançamento aqui em Curitiba, nesse outro restaurante, no ID. E aí lá, já tiveram vezes que eles serviram lamen, e eu comi um lamen e depois tomei um café, assim, mas não junto. Ô Matt, só uma pergunta que todo mundo questiona quando fala de café, né? Café com açúcar ou sem? Cara, pra mim... Polêmica! Café bom você pode tomar sem açúcar. Mas eu também, assim, pela minha experiência de atender ali no balcão, eu sempre argumento que a pessoa pode tomar o café com açúcar ou sem açúcar, como ela preferir, como ela achar melhor, mais agradável pra ela. Mas eu sempre recomendo que a pessoa tente provar pelo menos o café antes de colocar o açúcar, pra saber quanto de açúcar colocar. Quando a gente tá servindo café especial, né, que é um café de uma qualidade superior, geralmente ele não vai ser tão amargo, não vai ser tão... não vai ter um gosto tão desagradável, assim, de queimado, às vezes, igual alguns outros cafés convencionalmente têm. Então, para quem gosta de chá, por exemplo, você vai ter opções de café especial que são mais parecidas com o gosto ali, a experiência de tomar um chá, do que tomar um café convencional que você esteja acostumado aí, café comercial do supermercado, por exemplo. É o famoso chá-fé? Então, depende. Porque a gente tem tipos de torra também, né?
Então você vai ter torras de café que são mais escuras, torras que são médias e torras que são mais claras. Quando a gente faz uma torra de café mais escura, a bebida vai ficar consequentemente mais escura. Se você estiver usando uma torra média ou uma torra clara, a bebida com certeza vai ficar mais clara. Mesmo que ela esteja bem intensa, a cor dela vai ser mais clara por causa da etapa, né, do jeito que foi torrado o café. Então, o café sendo torrado numa torra média, por exemplo, dificilmente ele vai ficar com aquela cor bem escura, igual geralmente a gente tem nesses cafés com torra mais escura que a gente está acostumado. Ele vai ficar mais claro e algumas pessoas podem olhar e achar que tipo, é um café fraco, assim. Mas, na verdade, ele só é um café mais claro mesmo. Inclusive, tem um momento na história que acontece isso. E é o capítulo, inclusive, que fala sobre clareza. Inclusive, Tibi, tem uma perguntinha que envolve isso, né? Isso. Ó, o Jonathan está perguntando aqui qual que é o seu café favorito, Matt? E como autor da obra, né, qual que é aquele café que, que para você é o mais gostoso de se tomar? É difícil? Olha, então, eu não sei se ele tá perguntando o café favorito, tipo, se tem algum grão específico ou alguma coisa assim. Parecia uma pergunta simples, mas já vi que é complexa. É porque aqui a gente tem um negócio que a gente chama tanto o grão, quanto a bebida, quanto o lugar de café, né? Então, se você for perguntar assim, qual é o seu café preferido? Posso estar falando, eu gosto muito de frequentar tal café, tal lugar. Não, né? Mas eu acho que ele quer saber do grão, é bebida, né? Do grão. Tipo. É da bebida, acho que é da bebida mesmo. Eu não tenho uma torrefação, uma marca de cafés preferida. Tem fazendas que eu gosto muito. E daí tem várias cafeterias que compram café dessa fazenda e torram, né? Porque os cafés estão sempre mudando. Então, quando você está comprando café desses produtores menores... Tipo, as cafeterias não estão vendendo um café, tipo, de um tipo, né? Não é tipo extra forte, por exemplo. Você tem uma fazenda, você sabe de onde veio, você tem as características daquele grão, daquele café. Então, tipo, tem fazendas que eu gosto muito. Tem uma fazenda que chama Capadócia, lá em Minas Gerais, fazenda do Augusto Borges. Eu gosto bastante do café deles. Quando a gente fez a parceria com o Supernova e lançou o Coffee lá em 2019, a gente vendeu junto um pacotinho de café, que era dessa fazenda, desse café. Então, é um café... Os cafés deles eu sempre acho incríveis, assim, muito, muito, muito bons. E tem várias cafeterias aqui em Curitiba, em São Paulo, no Brasil inteiro, que compram café dele, que eu sei que são cafés muito bons. O método que eu mais gosto é a Rario V60. É um método de filtro de papel, um café com coador de papel, que tem um formato de cone, e é um método japonês que é recente, assim, é de 2000 e pouco, se não me engano. E ele é um método de você despejar água e coar o café normalmente. Não é um método muito diferentão, assim, não. É um dos métodos mais convencionais, assim, mas é o meu preferido aqui em casa. Inclusive, é o que eu preparei para tomar agora. É um Por acaso você está aí com um cafezinho à mão? Entendi. Por acaso estou Por com acaso. Uma caneca aqui e uma térmica de café aqui do lado também, que eu preparei uma jarrinha e daí tô servindo aqui. Eu faço uma jarrona de manhã e vai a manhã inteira, né? Só no café. Então. Ô, Tibi, tem aqui a perguntinha do Diogo Lisboa. Está no nosso roteiro. Ah, o Diogo Lisboa perguntou qual que é a vibe da história. É mais calma ou é técnica focada no processo? Eu acho que a história não é tão técnica, não. Eu menciono algumas coisas sobre os métodos e os processos, mas ela acaba sendo mais voltada uma aplicação filosófica do método na vida do personagem. Como eu comentei, né, de outras histórias que são referência para mim, outros autores são referência para mim, eu gosto de tentar equilibrar o ritmo da história entre partes que têm um diálogo um pouco mais... Eu desenvolvo um pouco mais o diálogo sobre os personagens, né, e tento trazer, às vezes, uma coisa meio... filosófica, assim, ou alguma reflexão mais interessante sobre alguma situação que está sendo proposta ali na história, com outras cenas de ação. Então, vocês viram nessas artes que estão passando aí de Amelete desenhando, tem algumas cenas que são de ação, de perseguição, de luta mesmo, e tem outras cenas que são mais focadas nessa coisa mais contemplativa, mais, né, mais tranquila, assim. Uma pessoa que leu comentou que achou uma mistura interessante do Gourmet Solitário, do Jiro Taniguchi, com o Tekken Kinkrit, do Taramatsu. Pode então crer. É meio esse equilíbrio, assim. Eu gosto bastante de tentar trabalhar essas duas coisas, assim, nas histórias. Ter cenas de ação interessantes, assim, com lutas
meio coreografadas até, tipo, tento imaginar bem a sequência da luta, como é que, né, quanto tempo demora para a pessoa andar de um lado do lugar até o outro. Às vezes eu desenho a maquete do lugar onde vai acontecer a luta, às vezes eu tento imaginar na sala aqui de casa, no caso, no coffee, tem uma cena que acontece um confronto dentro da cafeteria, e daí eu afastei os móveis aqui em casa, posicionei eles mais ou menos onde seriam os móveis na cafeteria, e fiquei tentando imaginar quanto tempo a pessoa demoraria para ir da janela até o balcão, pegar uma banqueta, subir na mesa, enfim, fazer todas essas coisas para tentar dar uma credibilidade ali para a história. Eu gosto de tentar trabalhar as cenas de luta com esse preciosismo, assim. Eu sou meio chato com essas coisas. Ao mesmo tempo que as cenas de diálogo e a parte sobre o café e sobre as conversas dos personagens, elas têm um tom mais contemplativo, assim. Muito legal, o ritmo da história é muito bom. Não, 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 se você, Diego, por exemplo, se você achar que é uma coisa muito técnica, tá longe disso. Ele vai explicando, ele vai contando, mas tá tudo amarrado numa história com uma narrativa muito bacana, tá? Ele tem um ritmo muito próprio, mas não é cansativo, é muito legal, viu? Tem uma velocidade, uma dinâmica muito boa. A maneira como você vai amarrando os assuntos com o que está acontecendo ali dentro da história é muito legal. Eu até comento, né, num dos extras que a gente tem nessa edição, eu comento sobre algumas referências assim de outros artistas, né, de outras mídias, de cineastas e tal, dessa coisa de montagem mesmo da história e ritmo, assim. Então eu sempre tento me dedicar o máximo possível para a história ficar interessante e ter um ritmo bacana, porque eu sei que eu gosto de escrever diálogos meio longos e meio profundos, assim, às vezes. Então eu sempre tento equilibrar isso para não ficar uma coisa enfadonha e chata, assim, para quem não, né, tipo, ficar lendo ali só um negócio, parece que não tá acontecendo nada na história. Então eu tento ter um ritmo interessante, assim. Então, legal você ter esse feedback aí, eu fico bem feliz de conseguir. Tá, outras pessoas também elogiaram bastante o ritmo já da história. É uma das coisas que eu mais fico satisfeito, assim, de ter conseguido é ter uma história que tem um tom mais contemplativo, mas também não ficar uma história cansativa de ler, né? Você consegue ler ela tranquilo, assim. Não, a maneira como você trabalha o texto também, não tem aqueles balões gigantes, você sabe espaçar bem, pulverizar bem, por isso que dá um ritmo gostoso de ler, né? Você vai, você pega a toada, você só vai, né? Vai na maré. É muito legal, tá bem gostoso mesmo de ler, parabéns. Eu tô trabalhando nele agora, não vejo a hora de acabar. Né? Semana, aliás, né, uma sequência de autores brasileiros, né? Material do Raoni, agora do Matt. Vem coisa nova aí da Capozar. Nova, né? Uma edição especial, bonitona. Enfim, o selo Start, o JB Studio crescendo e cada vez com mais estrelas, né, Ed? Sim, com mais estrelas. E é isso, Matt. Obrigado por ter aparecido aqui na live. Foi tudo muito rápido, né? A gente conversou ontem, né? Fez um teste hoje de manhã. Sim. Muito rápido. E, cara, seja bem-vindo à JBC e que esse seja o primeiro de muitos, né? Obrigado. Obrigado mesmo, gente. Um detalhe só que eu achei que seria interessante comentar quando o Marcelo estava falando ali sobre os desenhos, né, e tal, que é uma curiosidade, assim, mais técnica sobre a produção dessa HQ. Em outras HQs anteriores, eu estava sempre trabalhando com traço e daí finalização com caneta nanquim e tal. Fazia todas analógicas, né, sempre no papel. Mas aí, quando a gente foi produzir coffee, eu estava conversando com a Gabê, com a minha esposa, que também ajudou no desenvolvimento ali na história e tal. E aí, você quer aparecer aqui? Dá um alô aqui, então. Oi, gente. Aê. Olha a Gabi aí. Oi. Não resistiu. Ela veio pegar um cafezinho aí dele. Isso sim. Ela tá contando as gotas de café aqui, porque tá grávida, agora não pode ficar tomando tanto café, não. Ixi. Mas aí ela tava comentando uma coisa interessante, assim, eu acho que nessa história ia ser legal se você conseguisse ter uma naturalidade maior nos desenhos. E tem mesmo. E aí a gente acabou tendo como referência uma coisa que eu já fazia no Instagram, nas minhas redes, que era fazer esses desenhos, né, esses timelapse, desenhando com caneta esferográfica, com caneta Bic e outras canetas esferográficas.
e que sempre deixa o desenho mais solto, fica com essa cara meio de sketch mesmo, assim. E aí a gente decidiu, cara, eu decidi que eu ia fazer a HQ toda com caneta esferográfica. Então o Coffee foi desenhada toda com caneta esferográfica, igual vocês estão olha vendo. Olha aí, cara. Pra ver, né, os vídeos ali. Eu fiz todos os desenhos dela com caneta esferográfica. E daí eu faço depois um contorno, né, um pouco mais grosso ali, usando uma caneta hidrográfica, né, um marcadorzinho com a ponta chanfrada e tal. E poucos retoques e outros detalhes ali de onomatopeias, e daí os balões, né, logicamente, foram feitos no digital, assim. Mas todo o traço ali, tipo essa caneta que eu tô usando aí, é uma caneta esferográfica que tem clique, né, com a ponta retrátil ali. Mas é uma caneta esferográfica tipo Bic, enfim, modelos, ó, e daí o marcadorzinho mais grosso. Então é bem legal porque ele fica bem com essa característica, com um traço bem solto, assim, bem fluido, bem ágil. E para quem tiver interesse também de ver outros desenhos esses vídeos que estão passando aí, tem outros vídeos desse tipo, né, das gravações ali das páginas, e esboços e outras coisas assim também, aqui no meu perfil lá no Instagram e tal. Eu fui postando várias coisas do processo, assim, lá em 2019, né, porque tava fazendo HQ. Então, o pessoal que estiver interessado aí também em ter mais coisas de make-off, além do que vai ter nessa edição nova aí, que já vai ter bastante coisa, tem muitas páginas a mais do que tinha na edição original. Dá pra dar uma fuçada aí, ter esses conteúdos aí. Inclusive, fale das suas redes. Onde se encontra? Onde você tá nas redes? Instagram? Eu tô principalmente no Instagram. Eu uso o Twitter muito pouco, mas no Instagram você encontra com esse arroba que tá aqui embaixo, né? Arroba Yoke, YOHKE. No Twitter também é esse, no YouTube também, enfim, todas as plataformas aí tô usando esse nome, que é o nome do nosso estúdio, né? O nome do selo que a gente usa para publicar os quadrinhos e fazer as coisas aqui, minhas ilustrações e tal. E aí lá você vai encontrar tanto de outras publicações e materiais que eu já fiz antes, outros quadrinhos, outros mangás que eu já desenhei antes. Inclusive, tem outras histórias que eu fiz sozinho, tem histórias que eu fiz com o Raoni, tem histórias que eu trabalhei com outros artistas e colaborei com equipes e tal. Foram experiências bem interessantes, assim. E também desenhos desse meu projeto recente, que tá para ser lançado em breve também, que é uma outra HQ que eu tô fazendo. Então tem vários desenhos mais recentes ali no perfil que são dessa HQ nova. Legal. O link tá aqui no chat, entendeu? O pessoal acabou de postar. Ah, então, legal. Se quiser mesmo seguir, só clicar aí no link. Inclusive, eu já coloquei no meu perfil ali no Instagram, nos destaques ali, tem um dos destaques que é Coffee. E daí ele tem vários stories que eu fui fazendo lá, desde os esboços das páginas, várias coisas assim. Então, o pessoal que tiver interessado em dar uma olhada em coisas sobre Coffee aí, antes de clicar lá na pré-venda, vai lá dar uma olhada nos desenhos que tem ali. Tem a hashtag também, dá pra você olhar pela hashtag, você vai aparecer todos os desenhos, já coisas que eu comprei sobre Coffee, enfim, bem interessante. É muito legal, vocês vão amar Coffee chegando em breve pelo selo Start da JBC. Alguma última pergunta, alguma última coisa a se falar com o Matt antes da gente liberar ele, Ed? Eu acho que estamos ok, é seguir. Então é isso, Matt, muito obrigado, estamos muito felizes de tê-lo conosco, e como valeu, Ed, gente, falou, que seja o primeiro de muitos. Brigadão, abraço para você, para sua esposa, e nos vemos aqui na Comic Con. Valeu, gente, nos vemos. Se der breve, tempo, a gente dá uma corrida lá em Santos. Então, bom. Legal, obrigado. Valeu, brigadão. Valeu, gente, que acompanhou aí também. Até mais. Até. E agora, e aí, vinhetinha, desculpa, pra gente ir pro próximo bloco. Desculpa, Tibi. Não, imagina. A gente vai fazer a mesma coisa, entendeu? É com você, então. Manda ver. Então, a gente separou aí algumas perguntinhas do chat. Primeiro, eu ia falar, Marcelo, a Alice chegou agora e ela não viu o seu recado. Então, dá um recado pra ela de novo, por favor. Alice, minha querida amiga, Reversal está na gráfica, logo, logo chega, tá bom? A gente conta tudo para você em primeira mão em breve, mas já está rodando, as capas já estão prontas, sobrecapa, ficaram lindas, mas logo, logo teremos Reversal, tá? Em breve, segura só mais um pouquinho. É isso aí.
Não, ó, aí eu separei aqui algumas perguntas que o pessoal fez, né? Então, aproveitando, né, que o perfil da Companhia das Letras estava acompanhando aí a gente, né? O pessoal já perguntou, JBC e Companhia das Letras, existe algum plano para retorno e intensificação dos mangás digitais? Não só dos Simulpubs, né? Mas das publicações mensais. Não, existe sim. A gente está se preparando aí para uma leva de aprovações. O Japão demorou um pouco para aprovar algumas coisas, mas logo, logo a gente volta ao normal. É que não depende só da gente, né? Tem todo um processo de aprovação, mesmo mangás que já foram publicados. A gente já explicou isso algumas vezes, mas é sempre bom lembrar. Então, e cada editora trabalha com um tipo de aprovação. Então, acaba levando um pouquinho mais de tempo, né? Inclusive, a gente teve um atrasinho no Simulpubs do Tokyo Revengers e do Eden Zero, que deveriam ter subido ontem. Eles subiram hoje, tá? Acabou atrasando por conta de alguns feriados que tiveram lá no Japão. Eles mandaram só ontem o material pra gente, aí a gente correu, já produziu, mas já estão disponíveis. Eden Zero, reta final, viu? Pelo jeito, reta final. Eu não vi nenhum anúncio por aí que o Eden Zero vai finalizar, mas a história tá ali, pelo menos esse arco do Rei Demônio tá fechando. E Tokyo Revengers também, capítulos finais, mas vocês que acompanham aí as redes sociais já viram que vai ter anúncio novo. A gente também não sabe o que é a respeito de Tokyo Revengers. O mangá principal tá fechando, mas vai ter alguma novidade que a gente não sabe de Tokyo Revengers. Então, vocês que estão acompanhando os Simulpubs digitais da JBC, já temos os capítulos que saíram ontem no Japão, hoje já publicados, e os capítulos da semana que vem também já recebemos. Então, quarta-feira que vem a gente já publica juntinho com o Japão, tá bom? Boa! Agora, o Luan Andrade, ele perguntou assim, JBC, com a volta de Hunter x Hunter, vocês têm planos para republicar os primeiros volumes de novo, tipo do 1 ao 5? Pode ser que você não saiba, mas a gente acabou de fazer isso, né? Do 1 ao 36, agora a gente precisa ver com o menino Lucas se já vai repor desde o 1 de novo, né? Tem que ver que tem aquela questão dos insumos, ainda a gente está vivendo isso, tem que ver se tem o papel disponível. Agora, final de ano, a entrada de gráfica fica um pouquinho mais difícil, né? Porque elas ficam atoladas de material, não só mangás, revistas, mas também tem material escolar, agendas. Então, a gente tem que ver se consegue encaixar. Mas eu acho que vamos ter, né, Ed? Teoricamente, vamos ter. É só uma questão de encaixar no cronograma. A tendência é a gente sempre ter reposição, mas ela tem uma filinha. Mas eu acho que na Japorama ainda tem, não tem? É, a Japorama tem muita coisa lá. As pessoas deixam a Japorama por último. Porque primeiro, dá uma procurada. O foco que... ainda é Amazon, né, do pessoal. Aí depois começa a ver os outros lugares. Que se eu não me engano, já teve reposição na reposição desses primeiros volumes. Então deve dar uma procurada, dar uma pesquisada, por exemplo, lá na Japorama, em outras livrarias, que é capaz de você ainda encontrar, tá? Que a gente repôs do 1 ao 36. E agora já emendando sobre o 37, né, Tibi? Exatamente. Na volta do. O pessoal perguntou, né, se a volta é nos dois tipos de papéis, né? O offset e o papel que estava substituindo o papel jornal. Para aqueles que têm a primeira versão. Ah, só atual. Papel jornal a gente nem trabalha mais. Acho que nem tem mais esse papel jornal, né, que a gente usava. Nem o... Acho que era o 48, depois era o Bright 52. Já não tem mais. E não faz muito sentido, né? Por mais que eu até entendo que quem tem a coleção antiga queria completar, mas faz muito tempo, né? Tá muito distante. Então, provavelmente, é só no offset mesmo, igual a reposição. Boa. E aí, tem bastante pergunta do pessoal agora, né, falando sobre... vai sair reposição de tal mangá? Vocês vão fazer, né, reimpressão disso? Então, eu vou deixar aquela dica esperta que a gente sempre deixa. Né? O que vocês querem ver, tanto de lançamento aqui na JBC, quanto o que vocês precisam, né, de reposição com os números específicos, é só ir lá no nosso site, na parte do Indique,
E aí você coloca todas as informações lá. Quais são os títulos que você quer, quais formato, são os volumes que você precisa. Formato. Ô, gente, peraí. Menino Lucas mandou uma explicação aqui diferente. Ele falou, não, a pergunta é se vai ser versão Pollen e outra Offset. Aí ele tá falando aqui que é uma coisa a se estudar, ainda não pode ser que tenha as duas versões, tá? Ele ainda não sabe, ha, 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 ha. Tá aqui, ó, de verdade. Bom, atualização ao vivo é assim, né? Quem sabe faz ao vivo, o menino Lucas acompanhando, já manda aí a resposta pra gente na hora. Mas ó, então... pra gente agilizar que eu tô enrolando que todo mundo quer anúncio. Vamos rápido, então. Vamos lá, que vai ser um baita de um anúncio. Põe o hino do Coringão aí, Cascão. Não, peraí. Vamos. Eu me empolgo, então vamos se empolgar agora, Ed Carlos, porque tem anúncio, tem novidade chegando. Explica aí a dica do café, qual que é a relação agora com esse novo anúncio, Ed? Na verdade, a gente está próximo do dia do Halloween, né? E aí foi a brincadeira do pessoal do marketing entre juntar café com o Macabro. E o Macabro vai puxar um novo título, Marcel. E qual seria, Ed Carlos, esse novo título? Manda a novidade pra galera! Qual seria, Tibi? Vamos fazer a honra. Faça as honras. Não vai passar o teaser primeiro? Puxa, teaser. Então, Tibi, então, chame e faça as honras. Chame, mago, vamos lá. Caraca, Luke! Agora no Brasil! No Brasil, pela primeira vez... Arrepiei com esse teaser! Pela primeira vez no Brasil, Kanako Yuki tendo sua publicação. Esse mangá aí original é o Be Very Afraid of Kanako Inuki. Esse título em português ainda vai passar por aprovação no Japão, tá, gente? Pode ser que mude, mas é o Be Very Afraid of Kanako Inuki. Né? É uma coletânea de histórias dela, que realmente ela é conhecida all around the world, né? No mundo inteiro, como a Rainha do Horror. Né? Oi? A Rainha do Horror. A Rainha do Horror. Né? E aí é uma coletânea de 6 contos macabros com o traço e a dinâmica narrativa, o horror na sua mais essência, né? Tudo contado e desenhado pela Kanako Inuki, né? Foi um título meio complicadinho da gente conseguir, né? Porque a autora tem meio que um, digamos, um escritório, então a editora, né? Agradecer até o pessoal da Kodansha que lutou junto com a gente, né, junto com a diretoria aqui da JBC para trazer esse título, e deu tudo certo, já fazia um tempo que a gente estava namorando ele, né, e aí temos um mangá novo de uma nova autora chegando ao Brasil de horror. Empolgado aí, Ed? Só essa capa já dá vontade de comprar, cara. É, conversando com o pessoal aqui, ela brinca com o fofo, né, e o bizarro, então assim... É muito diferente do que vocês estão acostumados de ver. É muito bacana essa capa, eu acho sensacional. A gente tá planejando fazer uns efeitos especiais aí legais para compor, né? E em breve, então, teremos Be Very Afraid of Kanako Inuki, né? E o nosso título, né, provisório por enquanto aí, Contos Macabros de Kanako Inuki, volume único, né, Ed Carlos? É sempre bom lembrar. E mais um mangá muito bom para dar de presente, né? Volume único, muito bom para dar de presente.
mangá é, sem, é igual café, sempre é bom tomar um, né? Aproveitando aí a deixa do Matt. Mas mangá sempre é bom dar de presente em qualquer ocasião. Tem para todos os públicos, todos os gêneros, todas as idades. É sempre muito legal dar um mangá e ganhar um mangá de presente, né? Vamos fazer igual antigamente lá que tinha propaganda da Calói, né? Não esqueça da minha Calói, não esqueça do meu mangá da JBC. Não, lembrando assim que a gente já está chegando aí, né, quase no final do ano, então, né, se você vai preparar as compras de Natal aí, ó, volume único é sempre uma ótima para você também apresentar, né, os mangás para uma pessoa que não conhece. Ótimo, é isso, isso é perfeito. Então é isso. Be Very Afraid, né, é legal, se eu não me engano é a versão espanhola, né, que é Contos Terroríficos, de Kanako Inuki, né? Aí a versão em inglês, né? O Be Very Afraid of Kanako Inuki, né? Tenha muito medo de Kanako Inuki. E aí é essa coletânea de 6 contos. Tem muita coisa da autora, né? A gente, né, dependendo como for, a gente tem intenção de mais pra frente trazer. Mas o legal é que a Rainha do Horror está chegando pela JBC. E por isso a gente termina esse programa, né? Respondendo, por que Café Macabro? A gente tem o Coffee e a gente tem Kanako Inuki, né, com seus contos macabros. E é isso aí. Viu, Alice? Quero ver quem acertou. Põe aí nos comentários se você acertou o lançamento. A Alice é praticamente, né, do time, né? É. Ela participa ativamente. Muito legal. Um beijo para você, Alice. Ela e Elizabeth. Ela e Elizabeth. Então, gente, tem muita novidade ainda vindo em 2022. Estamos trabalhando para trazê-las em breve. Né? Semana que vem temos um JBC Beats inédito, terça-feira, às 20 horas, né, Ed? Isso. Bonitinho. Temos um gravado. JBC Beats inédito, mas muitas novidades ainda para 2022 estão por vir. Tibi, recadinhos finais? Recadinhos, primeiro quero agradecer todo mundo que ficou até aqui agora, né? Obrigada aí pelo papo, quem curtiu os lançamentos, comenta aqui. E dá aquele recadinho básico, né? Para você dar um like nesse vídeo, que ajuda a gente bastante. E compartilha essas novidades com o pessoal que não assistiu agora ao vivo, né? Mas que quer saber dos lançamentos, principalmente, né? Para quem gosta aí de mangás nacionais, né? Conhecerem mais sobre o selo Start, o que está ficando cada vez mais maravilhoso desse selo. Então, tem muita novidade aí para vocês pela frente. E, claro, muito importante, né? Lembrar que os links do que a gente falou tá aqui, das pré-vendas, estão aqui no comentário deste vídeo. E se você quer saber todas as outras pré-vendas que estão saindo, acompanhe a gente onde? Nas redes sociais. É só acompanhar @editorajbc em todas as redes sociais. É isso aí, Tibi. Olha, ainda não subiu, parece aqui que ainda não subiu lá a pré-venda do Junji Ito, Diário dos Gatos. Tá, mas fiquem de olho que, como o Ed falou, nas próximas horas deve aparecer já disponível lá no site da Amazon. Gente, muito obrigado pela companhia de vocês, espero que vocês tenham gostado, né? Gostado da nossa entrevista aí, do nosso convidado, das novidades, Coffee, Be Very Afraid of Kanako Inuki, e em breve, muitas novidades. Terça-feira a gente se encontra no JBC Beats. Obrigado, Ed, obrigado, Tibi. Até, tchau! Obrigada. Valeu, Marcelo, Tibi, até mais. Tchau. Tchau. Mesmo sem estar...